Quem me conhece sabe que há 2 anos atrás eu enfrentei o inverno mais difícil da minha vida até hoje. Um dia antes de tudo começar, na minha leitura bíblica, Deus me deu um versículo. Eu não sabia de nada, eu não tinha ideia do que estava por vir. E na minha leitura bíblica tinha Deuteronômio 16:1 que diz: guarda o mês de Abibe, para quem não sabe, é como se fosse o nosso janeiro, é o primeiro mês do ano. Guarda o mês de Abibe e celebra a Páscoa do Senhor, teu Deus. Porque no mês de Abibe, o Senhor teu Deus te tirou do Egito de noite. E essa palavra, de noite, ficou incrustada no meu coração. Eu fiquei pensando, o que seria naquela época que não tinha eletricidade, que não tinha... O que é? Deus tirou o povo de Israel do Egito de noite. Não foi de dia. Não foi quando tudo estava bem. Foi depois, inclusive foi depois da Páscoa, que teve toda a questão dos primogênitos, a separação entre o povo de Israel e os egípcios. Foi tenebrosa aquela noite, assustadora. E Deus diz, né, sai. E foi durante a noite, e aquilo me guardou, e aquilo me impactou, e pensei, não importa quão escuro esteja o meu dia, Deus me tirou do Egito, do meu Egito. E aquilo foi, ficou no meu coração. No dia seguinte, de manhã eu levei meu filho na escola e eu percebi que já há alguns dias a minha filha Esther não estava bem, muito animadinha. E eu liguei para a pediatra. E ela pediu para eu ir no consultório. E ela fez um encaixe. Quando ela escutou o pulmãozinho da Esther, ela falou assim, eu não estou escutando nada. Na minha santa ignorância, eu achei que o nada era que ela não tinha nada. Eu jamais imaginei o que estava por vir. Ela falou, vai para o hospital, para o pronto-socorro, e de lá você me liga. Deixei as coisas organizadas em casa rapidamente. Fui para o hospital. Ela fez o exame, o raio-x. E aí a médica disse assim para mim, internação imediatamente. E ela foi para a sala de emergência da UTI. Naquele momento, eu lembro de ter perdido as forças dos meus joelhos. Já colocaram ela na maca, já colocaram oxigenação, já colocaram um monte de coisa nela. Eu tenho muito a agradecer a todas as pessoas que o Senhor colocou no processo. A doutora Ana, que é a médica da Esther, apareceu no hospital logo em seguida, já foi me ajudar. Nós esperamos, não tinha vagas, nós esperamos... Isso era perto do meio-dia, eu sei que nós fomos entrar realmente no quarto, era meia-noite. E eu não posso reclamar, irmãs, só tinha vaga para minha filha naquele dia, porque era inauguração da ala pediátrica nova do hospital. Minha filha foi a primeira paciente daquele quarto. Tem carinho maior de Deus mesmo no inverno? Eu me lembro de entrar no quarto e uma voz muito clara no meu interior dizendo assim, me louve até o final. Irmãs, eu não sabia o que aquilo significava. Eu sabia que era num contexto, porque eu tinha lido um livro um tempo antes e aquilo tinha ficado no meu coração. Eu sabia que estava relacionado à experiência daquele livro.
mas eu não tinha ideia do que estava por vir. Mas uma coisa eu tive, temor. Então eu ajoelhei e falei, Senhor, eu não sei o que está por vir, mas eu não quero murmurar. Me ajude a louvar até o final. Eu lembro que naqueles 3 primeiros dias, eu fui assim atropelada por informações e por procedimentos. Nós entramos 00h, quando foi 4h30 da manhã, a enfermeira entrou no quarto e falou, por favor, quero que você preencha todos estes papéis, sua filha vai para o centro cirúrgico. Minha filha tinha 1 ano e 4 meses. Eu falei, sozinha? Porque aquela falsa sensação de que se ela está comigo, então está tudo sob controle. Ela falou assim, sozinha, ela precisa entrar sozinha com os médicos, você não pode entrar. Daí eu fui dar uma, e ela me deixou. Acho que eram uns 15 papéis. Uma página após a outra, de todos os riscos que a minha filha poderia sofrer. Inúmeros. E você assina embaixo que se acontecer, você não vai processar o hospital. A sensação de impotência era tão grande. Mas o que eu poderia fazer? Assinei um por um. Preenchi, ajoelhei e fui orar, Senhor, eu não posso entrar naquele centro cirúrgico, mas o Senhor pode. Amém. Protege a Esther, cuida dela. Logo eles a levaram, e eu me lembro de ter ficado sem forças, ter me ajoelhado, levei ela até a porta do centro cirúrgico, voltei para o quarto. E me lembro de ter me ajoelhado numa poltrona que tinha lá no quarto. Mas, irmãs, eu não sabia como orar. Às vezes, a situação é tão assim, que a gente não tem palavras. A gente quer entregar para Deus, mas a gente não sabe nem como começar a orar. A dor é tão grande. Daí eu me lembrei de uma história que eu li muitos e muitos anos atrás, eu ainda provavelmente estava na universidade. E essa história dizia assim, vou tentar falar. Moody conta a história de um menino criado em um orfanato inglês. Aquele menino nunca aprendera a ler ou escrever, e tudo o que sabia era o alfabeto. Um dia, o pregador itinerante visitou as crianças e disse que se estivessem com problemas, deveriam orar a Deus e Deus as atenderia. Este menino cresceu e um dia encontrou o emprego de pastor de ovelhas. Mas, por mais que tentasse, ele não conseguia mantê-las juntas. Lembrando-se das palavras do pregador, ele decidiu orar e pedir a Deus para ajudá-lo a controlar as ovelhas. Um homem, passando pelo campo, ouviu e, quando olhou para ver quem era, viu o menino de joelhos, recitando o alfabeto, A, B, C, D. Perguntou-lhe o que estava fazendo, e o menino disse que estava orando. E o homem logo reagiu, isto não é orar. Isso que você está fazendo é recitar o alfabeto. O menino respondeu, eu não sei orar. Mas acredito que se der a Deus tudo o que eu sei,
Deus poderia organizar as letras em uma oração e me dar o que eu preciso. Queridas irmãs, eu orei muitos ABCDs naquela sala, naquele quarto de hospital. Literalmente, A, B, C, até o Z, e voltava para o A. E eu acreditava que o Senhor, com seus gemidos inexprimíveis, poderia completar as minhas orações. Logo que ela voltou do centro cirúrgico, aqui do lado direito do pulmão dela, tinha um cano saindo dela, que era o dreno. E a cor da pus que saía era marrom, quase preto. E era tão denso que entupia esse caninho, esse dreno. Depois de 3 dias, nem 3 dias, talvez 2 dias, no segundo dia ela teve que entrar no centro cirúrgico de novo, porque viram que o dreno não estava fazendo efeito. E teve que colocar de novo. E o cano que colocaram era um cano cerca de 1 centímetro de diâmetro, no pulmãozinho dela, para que pudesse sair tudo o que estava fazendo mal. O inverno é assim, sabe, gente? Dói, tem que ter cirurgia às vezes, mas Deus tem que tirar tudo que está nos matando. Na primeira semana, eu não conseguia sentar e orar direito. Mas os hinos me acalmaram muito. E eu cantava muitos e muitos e muitos hinos no quarto. Alguns muito conhecidos, como "Não é minha graça que basta". Ou alguns cânticos de criança, como "Meu barco é pequeno", "Grande é o mar", "Jesus segura a minha mão", "Ele é meu piloto", e tudo vai bem, até a chegada. Cantei muitas e muitas vezes, mas uma coisa era certa naquela primeira semana: apesar de eu não ter murmurado que isso foi a graça de Deus que me conduziu, eu fiz muitas perguntas para Deus. Eu questionei como é que ele podia ter pedido para Abraão, o filho dele. Eu falei: "Deus, você não tem ideia do que você pediu para Abraão". Audaciosa, né? Eu falei: "Deus, você não está entendendo o que é ser homem". Acho que você perdeu o controle das coisas. E naquela primeira semana, eu também fugi das minhas orações, aquelas verdadeiras orações. Porque, afinal de contas, eu consagrei minha filha antes de engravidar, eu consagrei ela durante toda a minha gravidez, eu consagrei a minha filha no dia que ela nasceu, todos os dias depois, quando ela estava com saúde. Mas no dia que as coisas mudaram, eu falei: "Deus, ela é sua, mas ela é minha. Desculpa, mas não vai dar para reconsagrar de volta". Porque eu tinha certeza que se as palavras "Senhor, ela
é tua, saíssem da minha boca, eu tinha certeza que Deus levaria ela embora no minuto seguinte. E eu não estava preparada para isso. O medo, o pânico, o pavor, e aquilo foi crescendo dentro de mim de tal maneira que eu comecei a estender isso. Então eu começava a pensar, meu filho está na escola, meu Deus, ele vai cair lá do parquinho, vai bater cabeça. Ai, meu marido está indo para de carro, aí ele vai ter um acidente, meu Deus. E aquilo foi crescendo. E outras coisas da minha vida que estavam bem, que o Senhor estava cuidando, eu comecei a entrar em pânico. Esses pensamentos vinham, principalmente nas horas em que as coisas acalmavam no quarto, normalmente de madrugada, que eram as poucas horas de calmaria do quarto. E eu me lembro também de ter falado, Senhor, eu não aceito ser vítima dos meus pensamentos. Então eu orava e lia aquele salmo de 121 que diz assim, eleva os olhos para os montes, de onde virá o meu socorro? O meu socorro vem do Senhor que fez os céus e a terra. Ele não permitirá que os teus pés vacilem. Mas eu orava assim, Senhor, você não permitirá que os pés da Esther vacilem. Não dormita aquele que guarda a Esther. É certo que não dormita, nem dorme o guarda da Esther. O Senhor é quem guarda a Esther. E assim eu orava e lia. Aí terminava o da Esther, eu punho o nome do Gabriel. E terminava o do Gabriel, punho o nome do Rafael. E isso acalmava meu coração. De novo, o que acalmava meu coração era a palavra de Deus. Eu sabia que Deus queria me purificar, mas eu não tinha ideia do que Ele queria me purificar naquele momento. E eu me lembro que meu avô dizia que nós, na vida, temos uma cota de lições. E assim como na escola, quando nós não passamos nas nossas provas, a prova vem de novo. Porque Deus quer alcançar alguém nós. Já percebeu, às vezes, quando as coisas se repetem, e aí vem de novo, passa uma fase de calmaria, e vem a mesma pessoa, a mesma situação, e de novo, é porque nós não aprendemos. E Deus, infelizmente, precisa dar aquela prova de novo. E aí eu ajoelhei e falei, Senhor, eu aceito, se for disciplina, se for para crescimento, se, não sei para o que é, para me purificar, eu aceito. Mas é o seguinte, eu vou ficar nesse quarto de hospital, ou nesse tempo aqui, quantos dias o Senhor quiser, mas eu não aceito ficar aqui mais nenhum minuto, porque eu não me dobrei a você. Eu não aceito ficar nesse quarto nem mais um minuto, porque eu não me dispus a me dobrar ao Senhor. Mas me ajuda, porque eu não sei do que realmente o Senhor quer me purificar. Me ilumina. Avance em mim. E foram muitos dias fugindo de Deus. Muitos dias. Mais ou menos lá no 10º dia de internação, eu recebi o mesmo hino de 4 irmãos diferentes. E eu só tinha tempo para ler mesmo as mensagens mais à noite. Daí o primeiro que tinha mandado o hino, depois eu escuto, vou ler todas as minhas mensagens. Daí mais um pouquinho, nossa, o mesmo hino, tá bom, daqui a pouco eu escuto, vou ler todas as mensagens. Bom, no quarto eu falei, não, tá bom, Deus, eu vou escutar agora, vou ler as mensagens depois.
Mas esse hino mudou muita coisa na minha vida e trouxe muita luz. Esse hino dizia que Deus é Deus. Se Ele faz, Ele é Deus. Se Ele não faz, Ele também é Deus. Se Ele cura, Ele é Deus. Mas se Ele não curar, Ele também é Deus. Ele é Deus em qualquer circunstância. Irmãs, eu me lembro de ter ajoelhado naquela, no cantinho que tinha no quarto, ter pedido perdão para o Senhor. E fiz uma oração diferente. Eu confessei os meus medos. Falei, Deus, perdoa-me. Não é pelo que o Senhor faz, é pelo que o Senhor é. Eu quero experimentar quem você é. Senhor, eu tenho medo de te reconsagrar minha filha, porque eu tenho medo que você a leve embora. Eu tenho medo de como eu vou viver depois. E fui contando os meus medos para Deus, um após um. E o interessante de confessar, irmãs, é que Deus também foi me libertando de um a um dos meus medos. Não é só chegar para Deus e falar, Deus, cuida dos meus medos. Dê nome aos seus medos. Dê nome ao medo que você tem e por que você tem medo. Tenha uma conversa sincera com Deus, mudou tudo para mim naquela noite. Não sei quanto tempo eu fiquei. E o Senhor me falou naquela noite que mesmo que eu fugisse dEle, Ele é Deus e Ele faria o que Ele quisesse. Mas que eu tinha uma decisão nas minhas mãos. Se eu queria ou não ser transformada através do que Ele iria fazer. Porque eu não poderia mudar o que Ele queria. Mas eu podia mudar como eu sairia da situação. A nossa decisão não libera poder nenhum, mas a nossa decisão dá permissão para quem tem o poder fazer todas as coisas. Naquela noite eu também orei ao Senhor, que eu não queria ser a mesma, do começo do inverno até o fim do meu inverno. E que o Deus que eu conhecia no começo do meu inverno, não poderia ser o mesmo no fim do meu inverno. Irmãs, eu escolhi ter uma tenda de encontro com Deus. E Deus nos encoraja que cada uma de nós tenha essa tenda do encontro. Logo depois, alguns dias depois, nós teoricamente estávamos caminhando para o fim do tratamento, no 14º dia, que é assim, se você toma esse remédio por 15 dias e não tem febre, você caminha para a última semana do tratamento. No 14º dia, a doutora Ana passou pelo quarto, viu a Esther estava ótima. Nós estávamos felizes, comemorando que a gente ia entrar no estágio final. Ela saiu do quarto, nem 5 minutos depois, quando eu fui trocar a Esther, no mesmo local onde estava a drenagem, saiu uma substância marrom, muito esquisita, e estava pegando por todo o curativo aqui nas costas. Na hora eu chamei a enfermeira foi correndo, chamou a chefe da UTI. E naquela mesma noite a Esther teve que voltar para o centro cirúrgico, ela teve febre.
e tiveram que fazer um novo procedimento nela, e a febre zerou toda a contagem. Era como se não tivesse tido tratamento nenhum. E eu me lembro de ter ido ao céu, ao inferno, em 5 minutos. Porque quando a doutora Ana estava saindo do quarto, eu estava radiante. E quando eu voltei ao quarto, eu já estava desesperada. Eu me lembro também de me ajoelhar e falar: Deus, eu me recuso a ser a folha seca dessa situação. Eu não sou a folha que caiu da árvore. Eu sou a árvore com raiz. Eu não posso ser vítima das circunstâncias e das notícias que me rodeiam. Eu me recuso a viver assim. Eu tenho o Senhor. Eu tenho o Pai, mas vivo como órfã. Naquela noite, eu orei ao Senhor que me desse a experiência de sentir paz, independente das circunstâncias. E ele me fez lembrar de 2 versículos. Salmos 1:3, que diz: Ele é como árvore plantada junto à corrente das águas, que no devido tempo dá o seu fruto, e cuja folhagem não murcha, e tudo quanto ele faz será bem sucedido. É como árvore plantada. Essa palavra murchar, ela não murcha. Essa palavra murchar quer dizer que ela não afunda, ela não cai, ela não esmorece, ela não desfalece. E Salmos 1:3 diz: Ele é como árvore plantada junto à corrente de águas que no devido tempo... Não, é outro. Desculpa, irmãs. Jeremias 17:8. Porque Ele é como árvore plantada junto às águas, que estende as suas raízes para o ribeiro e não receia quando vem calor. Mas a sua folha fica verde, e no ano de sequidão não se perturba, nem deixa de dar fruto. Essa palavra estender, no original, quer dizer direcionar. As nossas raízes, quem comandamos somos nós. Para onde eu e você temos direcionado as nossas raízes? Diz que a palavra receia é que nem percebe. Imagina vir uma situação e você nem perceber, porque você está plantada. E diz que não se perturba, quer dizer, não teme, não fica ansioso, não se preocupa, não fica com medo. E aquela noite eu orei e li esse versículo: Senhor, eu quero ser como essa árvore plantada junto às águas, que direciona as minhas raízes para o ribeiro, que não percebe, que não considera quando vem o calor, mas a sua folha fica verde, no ano de sequidão não teme, não fica ansiosa, não fica preocupada, não está com medo, nem tem pavor, nem deixa de dar fruto. O poder do inverno é também reconhecer que o verdadeiro e a única fonte é estar junto às águas. Oh, Senhor Jesus. Durante meu período no hospital, eu li alguns livros também. No meu pouco tempo de folga, quando a Esther dormia, à luz da lanterna, porque eu desligava a luz do quarto. E eu me lembro de ter lido um capítulo que falava sobre quebrantamento. Que muitas vezes nós queremos que Deus trabalhe em nós, mas nós não aceitamos quando Ele quer vir nos destruir e moldar de novo. Deus não quer pequenas rachaduras em nós.
Deus quer destruir tudo e fazer um novo. Se vai ser igual ao formato original, se vai ser maior ou menor, é prerrogativa dele. Isso ficou no meu interior. Eu falei, Senhor, eu quero sair do hospital diferente. Não quero ser a mesma Priscila que entrou. E durante as orações, o Senhor também me fez tocar no amor de Deus. Deus sabia muito bem o que Ele estava pedindo para Abraão, não é verdade? E o pior, Ele deu seu único filho por mim e por você. E eu toquei no amor de Deus de um modo como eu nunca tinha tocado antes. Uma coisa é a gente saber, e outra coisa é a gente tocar. Eu jamais daria minha filha. Jamais. Nenhum dos meus filhos. Mas Deus deu o seu filho por mim e por você. E nós ainda éramos inimigos de Deus. Deus é Deus. Ele é o oleiro. Nós somos só o vaso. Se Ele quiser destruir e jogar os cacos no lixo, é prerrogativa dEle. Se Ele quiser reconstruir, é prerrogativa dEle. O inverno é para que a gente tenha esse encontro com Deus. E nós saiamos mudadas. Eu conheci um Deus que jamais conheceria na primavera ou no verão. E Deus sabia a minha exata cota do que me faria perder todas as minhas forças. Os irmãos às vezes brincam que é para a gente abrir aquela salinha fechada. Mas eu falo na minha experiência que é descobrir salas que eu nem sabia que eu tinha. Pensamentos que eu jamais imaginei na minha vida que eu teria. Dúvidas do amor de Deus. Fui criada num lar cristão. Recebi o Senhor cedo. Sabia de muita coisa. Mas na hora da prova, eu duvidei de muita coisa. E a luz de Deus veio me iluminar. De que Ele era Senhor. Mas na hora da prova, eu queria ser o Senhor. Que eu tinha um Deus. Mas na hora da prova, eu queria ser Deus. Porque eu achava que Ele estava perdendo a mão das coisas. E às vezes, porque a gente não entende os porquês, a gente não deixa Deus trabalhar. E a gente não decide deixar Ele trabalhar. Mas sabe o que acontece nesses encontros? Deus muda você e me muda. E quando nós tocamos no amor de Deus, tudo muda de perspectiva. Mostra quanto Deus é magnânimo e quanto eu sou pequena. E Ele te marca de tal modo que muda o seu modo de fazer as coisas, o seu modo de pensar, o seu modo de ver, como está em Êxodo 18, 13, 8 e 9. Que diz, naquele mesmo dia contarás a teu filho dizendo, é isto pelo que o Senhor me fez quando saí do Egito, e será como sinal na tua mão, por memorial entre teus olhos, para que a lei do Senhor esteja na tua boca, pois com mão forte o Senhor te tirou do Egito. É a tua mão que tem que ser marcada, é a minha mão que tem que ser marcada. É entre os teus olhos e entre os meus olhos, na tua boca e na minha boca. Deus muda o nosso modo de fazer, de pensar,
e de falar. Deus muda a nossa constituição. E tudo fica tão pequeno. Não é que não dói, dói muito. Não é que você não tem direito a ficar triste ou ter medo, mas você escolhe que esses sentimentos não vão dominar a tua vida e o teu inverno. Em Apocalipse 2:17 também diz, eu amo esse hino, quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao vencedor dar-lhe-ei do maná escondido, bem como lhe darei uma pedrinha branca, e sobre essa pedrinha é escrito um novo nome, o qual ninguém conhece, exceto aquele que o recebe. Essa pedrinha branca é a aprovação de Deus e um nome querido de intimidade que você aprendeu nos momentos de dificuldade. Você tem, assim como um casal ou melhores amigas, tem às vezes apelidos carinhosos. Deus vai te dar um novo nome. Só Ele sabe como Ele te consolou. Só Ele sabe como Ele te carregou no colo. E só você sabe como foi receber esse abraço. Como foi receber este cuidado. E o interessante também do inverno é que ele expõe o que realmente foi validado em nós ou não. A Esther, ela tinha tomado as vacinas, ela estava em dias com as vacinas, com a dose, com a primeira dose e com os reforços, mas ela não tinha sido completamente imunizada e foi por isso que ela pegou a doença. Eu nunca imaginei que uma pneumonia poderia ser o que foi. Para mim, pneumonia era aquele negócio, você vai, fica no hospital, faz umas inalações a mais, uma injeção, toma um remedinho. Eu nunca imaginei que iriam colocar um cano no pulmão da minha filha. Eu nunca imaginei que o catarro podia ter a cor de morte. Mas isso é porque nós não conhecemos todas as coisas, mas nós cremos e temos um Deus que conhece todas as coisas. No exame final, depois da alta, o Senhor, graças a Deus, antes até da alta, no penúltimo dia, uma nova doutora veio, ela seria a acompanhante da Esther, porque foram 9 meses do processo, mas nós tivemos alta do hospital e depois 8 meses de acompanhamento médico, ela ficou em quarentena, tinha muitos exames que ainda precisavam fazer. No último exame dela, que seria o decisivo para saber se ela poderia ter alta médica ou não, eu levei ela para fazer um exame no laboratório e teria que tirar dela 22 frasquinhos de sangue. Mas era para o bem. Ela já tinha feito um exame anterior que tinha dado algumas alterações logo que saiu do hospital, que também tinha sido 20 e poucos frasquinhos. Mas esse último eu lembro que me marcou profundamente. Porque apesar de serem 22 frasquinhos, se nós cooperamos, quando a gente tem uma certa maturidade e a gente fica bem quietinha, leva uns 10 minutos, mas acaba. A Esther, com todo o trauma do hospital, com todo o trauma das pessoas, ela chorava tanto e ela se esperneava tanto que a agulha entrava, mas o sangue não refluía. E furaram ela mais de 20 vezes. Quanto mais ela se agitava, mais um adulto entrava na sala, mais segurava ela, ao ponto de ter 4 adultos, mais eu, que ela estava no meu colo, segurando ela, para que a gente pudesse completar o exame. E seria o exame que daria alta para ela, se tudo desse certo. E eu lembro que eu fiquei nessa sala por quase 2 horas. E no final a gente conseguiu tirar só 6 frascos.
E até as enfermeiras falaram, não, a gente vai conversar com o laboratório, a gente vai dar um jeito e ela vai fazer todos os exames que ela tinha que fazer, porque eram 22 frasquinhos, mas eram assim, mais de 40 exames. E eu saí esgotada daquela sala, mas tão exposta diante de Deus, porque às vezes Deus só quer dar uma agulhadinha, porque Ele quer te dar alta, passar para uma nova fase, e você esperneia tanto, e eu esperneio tanto, e eu brigo tanto, que tem que entrar um outro adulto para segurar, e aí esperneio mais, e aí tem que entrar outro para segurar, daí você esperneia mais e grita, e outro para te segurar, e aquilo acabou fazendo várias feridas nela, que não precisavam, e nós também, muitas vezes, nós temos feridas que nós não precisamos, porque nós lutamos contra Deus, porque lutamos contra as situações que Deus nos deu. É uma agulhada? Dói? Dói. Mas se a gente aceita, se a gente permite que esse exame seja feito, pode te dar alta. Eu lembro de ter saído esgotada e tão exposta daquela sala de laboratório. Falei, Senhor, quantas vezes eu sou assim, do jeitinho que a Esther foi, ou pior. Ela fez isso, porque é claro, com recém 2 anos feitos, que maturidade ela tinha, não é verdade? Mas é isso, Deus quer crescer em nós. Deus quer a nossa maturidade também, através das situações. E sabe o que acontece, irmãs? Quando nós escolhemos agarrar-se às promessas de Deus, muitas coisas podem ser mais fáceis, mais leves, talvez não menos doídas, mas com certeza saímos com menos hematomas. Recentemente li uma biografia que dizia que nós às vezes nos encontramos em 3 estágios. O de afundar, e que então a gente quer agarrar qualquer coisa só para a gente conseguir respirar. O de agarrar, não, primeiro é naufragar. O segundo, agarrar, porque aí você agarra, opa, estou respirando, mas eu também não consigo ajudar ninguém, porque eu preciso me manter viva. E a fase do libertar, que eu não estou mais agarrada naquele pedaço de tronco, eu estou sentada em cima do tronco. Deus quer alcançar essa libertação em nós, para que também possamos estender as nossas mãos e ajudar a outras. Enquanto nós estamos agarradas, tentando sobreviver, nós ainda estamos num processo individual. Todas nós temos essas fases. Viva cada uma delas, mas não pare até que Deus liberte. Amém. Não desista, só, ufa, passou meu dia, sobrevivi esse dia. Mude ao ponto de, poxa vida, estou liberta dessa sensação, eu estou liberta desse sentimento, eu estou liberta dessa sensação de perseguição, eu estou liberta dessa sensação de que eu sou vítima. Irmãs, vamos experimentar a libertação do Senhor. Tudo é para o nosso amor. Ele fez a maior prova de amor que esse universo poderia ter, dando o Filho dele por nós. Que tal darmos também o mesmo passo? Senhor, me liberta. No meu inverno, me liberta. E aí, sabe o que acontece? Um novo ano vem. É gostoso ter um ano novo. Quando foi a última vez que você teve um réveillon com Deus? Será que entra ano e sai ano, mas nossa vida espiritual está na mesma pegada? A gente está na... Você se sente às vezes naquela rodinha do hamster?
correndo, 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 sem sair do lugar? Às vezes eu me pego assim. Nossa, vem situação, a mesma rodinha, não é possível. Na Bíblia existem muitos e muitos versículos falando sobre o ano, o primeiro dia, no primeiro mês do ano. No primeiro dia do primeiro mês do ano, Deus tirou o povo do Egito. No primeiro dia do primeiro ano, Deus estabeleceu a santificação do templo. No primeiro dia do primeiro ano, Deus mandou purificar e santificar o templo, levantar o tabernáculo, partir da Babilônia. São todos versículos baseados em primeiro dia do primeiro mês do ano. Queridas irmãs, Deus quer ter conosco primeiros dias de primeiros meses do ano. Um primeiro de janeiro na nossa vida com Deus. Não importa quantos anos a gente esteja, vem o inverno, é para purificar. As feridas mostram o nosso interior, as feridas mostram os nossos reais sentimentos, quem nós realmente somos. Mas uma coisa que é o primeiro dia do ano, comemora uma nova fase com Deus, com crescimento. É claro que foi importante para mim todas as outras lições dos outros invernos. Nós não passamos só um inverno na vida. Claro que alguns são bem mais pesados do que outros, alguns são leves. Mas o importante é que a cada inverno a gente tenha um encontro com Deus. Há uma tenda do encontro em cada estação, inclusive no inverno. Novos ciclos virão, coisas boas, a primavera chega. E quero encerrar com 2 Coríntios 4:7, que diz: o poder, temos porém este tesouro em vasos de barro, para que a excelência do poder seja de Deus e não de nós. O inverno nos ensina quem é o vaso de barro e quem é Deus. E faz uma distinção muito, muito clara. E outros invernos virão para a gente nunca se esquecer de que eu sou apenas o vaso. A excelência do poder e do tesouro é dele. Assim, nunca nos orgulharemos das flores, dos frutos, do nosso verão, seja do que for, porque a gente vai sempre se lembrar quem é a nossa origem. E Deus, o amor do Pai muda tudo. Se você permitir o trabalhar do Senhor, o Deus que você conhece hoje jamais será igual para você. Os seus encontros lhe darão uma nova intimidade com Deus, um novo nome, uma fé mais pura e um novo ano. Pessoas que já passaram por muitas e muitas provações, eu tenho lido muitas biografias de grandes homens de Deus, e uma coisa é certa dentre eles: apesar de ninguém pedir as situações difíceis, os que realmente se encontraram com Deus não gostariam nunca de voltarem a ser quem eram antes. Irmãs, que nós nunca sejamos, dia após dia, a mesma pessoa. Dentro da sua experiência do seu inverno, ano após ano, tenha novas memórias e novas experiências com Deus, novos encontros, novos nomes que ninguém conhece. Somente Deus e você. Tenha novos encontros com Deus. Amém.